Olá pessoal, tudo bem com vocês, meus queridos e minhas queridas? Sejam todos muito bem-vindos à nossa família Um Pouco de Tudo. Pessoal, vim apresentar aqui um trabalhinho que eu fiz. Eu usei esses materiais aqui, são todos barbante número 8, eu usei agulha número 4, tá? Ó, eu usei essa cor aqui, gente, eu acho que ele é verde jade, não lembro direito se é verde bebê, uma coisa assim. É da Crochética, tá? Amei, gente, trabalhar com a Crochética. Esse aqui é o marrom dourado, ele é muito lindo, ó. E esse daqui é o Marsala também, gente. Gostei muito de trabalhar com ele. Teve queridas que perguntou para mim se eu tava gostando de trabalhar com barbante da Crochética. Gostei sim. Porque, gente, eu ganhei no meu aniversário, acho que eu ganhei 12 quilos de barbante da Crochética. E eu tô usando e tô amando, amando mesmo. Muito lindo, ó. Então, tá aqui, usei esse aqui. Deixa eu tirar aqui pra mostrar o trabalhinho que eu fiz. Gente, através de uma pronta entrega que eu publiquei e vendi, eu peguei uma encomenda. Olha aqui, ó. Gente, olha aqui. O tapete tá certinho. Tem gente que fala que faz o tapete, fica tudo torto, né? Gente, o segredo de fazer um tapete assim é você, na hora que você começa ele aqui, você já vai arrumando ele, você já vai puxando ele. Já vai esticando ele assim para ele ficar bem certinho, tá? Porque se você for fazendo e deixar para você arrumar no final, pode ser que você não consiga. Mas os meus fica, ó, tá certinho, gente, ó. Tem alguma coisa torta aí por causa da mesa, mas tá certinho. Então, ó, esse aqui eu tenho esse modelinho aqui no meu canal, chama Tapete Simples e Fácil de Fazer. Eu vou colocar na descrição depois do vídeo o link para quem quiser fazer. É um vídeo, gente, que eu gravei, acho que no começo do canal. Ele não é assim um vídeo que eu gravo, igual eu gravo hoje em dia, né? Mostrando só minha mão e tal. Ele é um vídeo, mas dá para entender sim. Se você prestar bastante atenção, você entende ele sim, tá? Então, quem quiser fazer um tapetinho aí que tem uma medida de, eu acho que é um 65 por 45, lá no vídeo eu falo a medida dele. E quanto que eu gastei? Acho que 200 e poucas gramas para fazer um tapetinho desse aqui. Então eu usei, gente. Eu tinha publicado nas minhas redes sociais três tapetinhos, um de cada cor. Era um por 20 ou três por 50. Então eu vendi para uma cliente. Daí uma outra entrou e falou assim: ah, eu quero os três tapetinhos. Eu falei: só que aqueles três eu já vendi. Mas se você quiser, eu posso estar fazendo outro para você e fica o mesmo preço. Então, é essa, assim que a gente tem que falar, tá, gente? Ah, eu já vendi, pronto. Não, eu já vendi aquele, mas eu posso fazer outros para você, outras cores que eu tenho aqui disponível e faço o mesmo valor, os 3 por 50, 1 por 20, 3 por 50. Aí a pessoa: ah, eu quero sim. Eu falei: então vou mandar as fotinhas dos barbantes que eu tenho aí. Aí mandei as fotinhas dos barbantes aberto que eu tinha, né? Aí ela escolheu essa cor, que é o Marsala, né? Olha que lindo, gente. Esse cordãozinho aqui, ó, eu gosto de pôr para poder ficar fechadinho aqui, ó, fica mais bonitinho. Se você quiser na hora da aula lá, quiser fazer esse cordãozinho aqui para você fazer os pontos altos aqui dentro, você... Então, gente, ó, que eu tava falando ali, ó. Se você quiser na hora de fazer essas correntinhas aqui que você vai fazer esses pontos altos dentro, você pode fazer um ponto baixo aqui. Daí não precisa desse cordãozinho aqui, daí ele fica mais fechadinho aqui, ó, tá? Ou meio ponto alto. Então, como eu fiz ponto alto, eu gosto sempre de fazer esse cordãozinho aqui. Então, essa linha aqui, ó, é uma que eu tinha aí, né? Uma duna que eu tinha. Então, eu usei para fazer e super combinou, né? Ó. Então, pus aqui, ó. Fiz aqui o. Deixa eu pôr pra cá, né? Melhor pôr assim, ó, pra vocês irem. Ó, fiz esse cordãozinho aqui. Que deu um charme na peça. Ó, que bonitinho. Aí, fiz esse outro aqui, ó. Todos os três do mesmo tamanho, tá, gente? E usei o mesmo tanto de carreira, tudo. Então, ficou assim. Esse aqui que eu fiz o cordãozinho é um mescladinho que eu tinha aí da Duna, que eu comprei uma vez. Eu fiz um urso e o olho do urso ele tinha esses mesclado aqui. Daí eu comprei, só que aquele tá duplo. Como é Duna, então ele é mais fino. Daí eu fiz duplo para fazer esse cordãozinho que super combinou também, né, ó. E esse aqui eu fiz assim e usei esse aqui cordão que eu tinha aqui com
Ó, marronzinho bem clarinho, depois vem aqui o cru, ó, que bonitinho. Aí super combinou também, né, ó. Fiz o cordão. Então, gente, para quem quiser fazer, né, é só ir aí na descrição do vídeo que eu vou estar colocando o link e tá aqui os meus tapetinhos. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, gente, não esquece de deixar um joinha para mim. Então, quem quiser também adquirir os meus tapetes aí, ó, só falar. Um é 20. 3 por 50. Esse aí que eu tô vendendo. Teve uma época, gente, que eu vendia, sabe quanto? Dois tapetinhos desses por R$ 25, o ano retrasado. Vendi que nem água, mas muito. Só que é lógico, agora aumentou as coisas, então a gente tem que aumentar. E junto com essa encomenda aqui, eu fiz também essa encomenda de três panos de prato, que foi aquelas que eu vendi de tulipinhas, que eu mostrei para vocês. Então a cliente pediu depois. Né, que eu já tinha feito tudo para entregar, daí eu fiz isso aqui. Ela pediu um rosa, ela pediu um amarelinho e ela pediu este azulzinho aqui, ó. Então são tudo cores que eu já mostrei aí para vocês, né, em outro vídeo. Então isso aqui são é mais uma encomenda. E tenho várias encomendas de pano de prato aí, gente, para fazer, tá bom? Então, beijos para todos vocês. Deixa o meu joinha e um comentário aí se você gostou do vídeo, tá bom? Beijos e até. Ah, eu vou colocar eles, gente, lá no chão para vocês verem, tá? Então não sai daí.